galera, beleza? Aqui mais um vídeo. Se inscreva, deixa o like. E vamos lá. Ah, é? Toma. Vou fazer esse gol. Ah, golaço! Nossa, que golaço! Nossa! Morri. Voltei. Cadê a bola? Tá ali, ó. Vamos pegar míssil. Pelo menos 2, 3 vezes por período. O celular hoje em dia é um bastante, pode usar até cada 2 horas, cada 3 horas. Vale a pena colocar lá, lembrar de carregador. Contato, o cavalo para ser transportado ele tem que ter uma documentação específica. Então ele tem os exames de anemia e medo. Nossa, galera. Infecto contagioso, que é obrigatório o cavalo ter isso negativo. E esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal e compartilhe com todos os seus amigos.